Olá a todos, de Guitalunha para um novo vídeo, mais uma vez aqui no Metin 2, o Capa, no Universalis, e como podem ver, já cá estamos no grande nível 54. Agora, a minha ideia, malta, é parar a este nível e colocar, além de Aura, pelo menos M7 e Rave M6, a rotativa acho que é cagativo, na minha opinião, colocar também as lembranças feitas. A partir do momento que temos as lembranças feitas, como vocês sabem, V2 é defesa, então neste caso é bastante produtivo termos mais defesa. São 65, salvo erro. Nós temos quase 400 de defesa. Acho que é a minha ideia fazer isso. É mesmo 55 até concluir a missão do biólogo e a seguir disso malta, vamos upar para 75. O que não vai faltar muito. Ok, deixa-me ver quanto é que isto falta. Já entregamos 9 livros da maldição, ou seja, faltam 6. Com sorte, hoje é dia 1 de novembro. Dia 7 de novembro já temos a missão do biólogo concluída. E o resto é andar, não é verdade? E malta, estou mesmo muito ansioso para ir para 65. Vocês sabem o quanto é importante para mim subir de nível agora rápido. Não quero estar a estagnar a nível baixo, dado que tinha o Lycan a nível 50 e, dado que tinha o Lycan a nível 105. Para mim é um bocado estranho estar a nível baixo ainda, mas vou tentar trazer o máximo de conteúdo possível. Peço-vos, no fundo do coração, que me deem dicas de conteúdo a nível baixo. É óbvio que eu vou abranger um bocado do que são todos os níveis, todos os métodos de farm, como é óbvio também, e vou tentar também fazer algumas coisas diferentes, tal como melhoramentos, mixtapes. Por agora, neste vídeo, eu quero fazer um registro de equipamentos no Zedon, ok? A nível de registro de equipamentos, quero dizer com tudo o que eu tenho neste jogo, no capa, quero mostrar neste vídeo, ok? Vai ser um vídeo um bocado longo, mas fiquem para ver, para vocês perceberem o potencial que esta série, enfim, vai ter. Da minha parte, sobre o Zedan, estou bastante contente com o resultado dele. Corpo é divertidíssimo, vocês vão ver agora. A partir de nível 75 vai ser um bocado melhor, é verdade. As skills estão a acertar bastante, tipo, falha realmente só uma ou duas vezes por semana. Biólogo, também perfeito. A nível de tanque, pretos, perfeito. Templo, igual. Torre ainda não experimentei. Cave também não. E acho que o resto são coisas um bocado mais fáceis, tipo deserto e assim. O char em si aguenta em todo lado. Está bastante satisfatório. Malta, eu agora vou só dar um resuminho do que são os meus equipes atuais, que para já servem perfeitamente. Bora aqui ao armazém. Atenção, eu tenho muitos equipes espalhados por muito char. Vou mostrar o que está só para o Zeda, neste caso para o Guerreiro. Ok. Não se esqueçam de dar um apoio no vídeo. Isso vai ajudar mesmo muito. Estou aqui de volta no Capa. Muita gente já não deve saber da minha existência em relação ao Metin, porque eu parei há algum tempo. E esta série está sem dúvida de arrebentar. Por isso, para vocês está a ser divertido e tão entusiasmados quanto eu, que se nota, eu estou bastante entusiasmado. Deixem o apoio e comecem a ser construtivos em relação ao conteúdo que eu devo fazer. Atenção, eu já tenho muitos planos de conteúdo, mas nunca é demais, porque, como podem ver, a minha meta está a ser 2 vídeos semanais, e no mínimo 1. Isso é bastante bom, na minha opinião, a nível de Portugal, a nível do jogo que é Metin 2. É um jogo que não é fácil de criar conteúdo, então. Raiba falhou. Ok, 5 horas para M7. Tá bom, tá bom. Estou contente. Okay. Tenho que comprar uma aura aqui para o Zedan. Maltinha, continuando. Fui agora só jantar. Bora lá continuar o vídeo. Quero que, caso tu estejas a fazer alguma coisa neste momento, tires toda a tua atenção para este momento, ok? Este registro de equipamentos vai ser algo que vocês vão ter muita mais pica. Vão perceber qual é que é a minha ideia, qual é que é o meu entusiasmo. Para levar estes bonecos a sério, esta grande série a sério, e vai-vos fazer ter noção da minha visão, do porquê eu estar motivado, enfim, um pouco de tudo. Vocês agora já vão perceber o porquê deste registro de equipes ser tão importante. Só ver que está aqui uma. Ok, está aqui um pessoal novo, uma malta nova a entrar aqui, portuguesa, na guild, no Kappa. Continuando. Vamos lá então. Este é o Zedan.
Já sabem. Vou só ler antes de começar o Risto Equipes. Uma faixa de espada rotativa que eu acho que tenho aqui no hidrack. Ok, sim senhor. Bora lá ler aqui uma espada rotativa. Quem Zayden. À primeira, vamos lá ver. Ok, falhou. Ainda assim, eu acho que na crush tenho. Tenho faixas. Exatamente. Zayden, Zayden, Zayden. Malta. Vamos botar aqui 3 de rajada, ok? Falhou. Acertou. Perfeito. Posso já mandar para a crush, crush de novo. E posso também ler uma espada rotativa aqui no Zayden. Ok, Draco volta aqui. Perfeito, ok. Falhou. Ok, dando início então aqui ao nosso registro de equipes. Isto é o seguinte. Começando aqui pelos elmos. Vamos lá ver como é que isto está. Temos aqui um leque de elmos absurdo, ok? Ok, começando então. Isto aqui, malta, faltam equipes, ainda tenho mais equipes espalhadas em chaves específicos. Neste caso, eu não vou pôr aqui as armas da Crush Crush nem a armadura dela, quando é os equipes para o meu guerreiro. É óbvio que tenho coisas de Sura, de Lycan, etc., mas não vou estar a mostrar em vídeo, ok? Começando então. Elmo Ferro mais 9, comprei-o apenas para ter no guerreiro. Ele tem tipo 10 de MN, dá muito jeito para não estar a consumir grandes poções. Tem sangramento e tem 20 de regeneração de vida. Também tem fogo. Honestamente, é só para ter um elmo atualmente, nada de mais. Temos uma máscara gladiador que é para me defender a nível do PVP. Tem magias e HH. Pessoal, é aquela velha história. Se alguém se meter comigo na gruta, V2, o que seja, eu quero estar o máximo protegido. E, enfim, proteger-me. Não é nada de mais, são apenas cenas para conseguir dar um bocado de troco. Caso alguém se meta comigo. São itens um bocado irrelevantes, tenho algum. Tal como tenho aqui Ebonos PVP, aqui, tal como tenho a Prata PVP, é simplesmente para me proteger no caso de alguém ser mais chico esperto. Passando aqui ao elmo de PVM, temos aqui um elmo com 20 demónios, 10 de vento, 5 rápidas de ataque. Brutal, também tem alguma regeneração de vida. É um elmo, para quem não sabe, para os mapas de 90 para cima, para tu subires de nível, até nível 100, neste caso, vento é o extra de resistência, mais demónios. Isto é, olhando aqui para os elmos, apenas tenho um PVM para nível 100 mais. O que é que eu preciso, malta? Isto aqui também não é só registro de equipes, também é para me organizar e localizar no jogo. Eu tinha que comprar um com relâmpagos e um com fogo. Isto é, relâmpagos, gruta, fogo, rasador melee e vento para upar para nível 100 mais, ok? Isto vai ser um leque de organização e vocês vão perceber que eu já estou quase mais ou menos organizado, a não ser armaduras, ok? E elmos em si, porque são itens específicos para guerreiro, e eu nunca fui guerreiro, então tudo o que é interior estou mais ou menos equilibrado, ok? Vamos lá prosseguir. Este elmo aqui de ninja tem apenas 20 demónios, é para pôr a crush-crush a nível 90 mais tarde. Temos este escudo de batalha com 12 força e 12 de int. Está feito a nível baixo para fazer alguns farms a nível baixo em eventos específicos. Isto é, já passando para os escudos, ok? Temos aqui um preto mais 8 que tem imune e 20 de orcs. Ele foi emprestado por um membro de guild. Temos aqui bastantes angulares e malta, vou-vos tentar passar a minha visão destes angulares, é uma visão bastante fixe também. Temos aqui um dos angulares está PVP contra Sura Armas, como é óbvio. Isto porque tem máximo HH e 10 bloquear ataques físicos. Ou seja, para Itch é brutal ter a bloquear ataques físicos. E também temos aqui 4 Dex para ajudar. Este escudo é para usar mais contra Sura Magias. Isto é, um Sura Armas pode ter atordoar, ok? E então é necessário ter imune caso o Sura Armas não possua esse extra. Vamos usar este escudo aqui. Também contra Sura Magias penso que ninguém usa atordoar. Então é HH e bloquear está mais ou menos por aí. Temos aqui outro escudo que é também para PVP contra Suras, ok? Só que com imune caso o Sura se lembre de ter atordoar. Tem 15 de bloquear ataques físicos. Também é excelente para o V2. Tem, aliás, V3. Tem imune e alguma porcentagem de HH. Apesar de não ser muita. Também tem aqui 20 animais, isto é, se algum dia este extra aqui a GameForge decidir fazer um update bom,
nunca se sabe se é um bom item para ter mais tarde. Temos aqui um angular com imune e 20 molhas, padrão, ok, para o Papa 90 na gruta. E também tem ali 8 decks para dar aquela ajuda básica que nós também não nos queixamos sobre isso, não é verdade? Temos também aqui outro angular. E este aqui já é específico para guerreiro corpo. Como podem ver, 12 força e 10 bloquear. Isto é, para métodos, o que eu quero é 12 força para dar o máximo de dano possível, não é verdade? E também temos aqui algum bloquear ataque físico para conseguir aguentar um pouco mais. A nível de escudos, malta, é isto. Quero arranjar Falcão, PVP, só para me proteger, como é óbvio. Um TM qualquer com imune HH e estou mais ou menos arranjado. A nível de elmos, já sabem, falta-me com fogo e relâmpago. Estamos basicamente organizados a nível de elmos e escudos, ok? Vamos passar para as armaduras. Temos aqui uma armadura tigre para os meus droppers, com pressa mais 4, para andar rápido. Vida e valor de ataque, para já. É algo que não vou trocar, para mim, ter dano e vida e velocidade chega perfeitamente. Temos aqui esta mortal, malta, com o máximo de ABS e alguma vida, full mais 4 e evasão impressa, nunca usem defesa, a bloquear é sem dúvida a melhor. Para já, até nível 70 vai servir, V2, métodos, o que seja. Só se adicionasse valor de ataque é que iria compensar, portanto, pessoal, está brutal, na minha opinião. E temos aqui para concluir, ainda não temos nada específico para fogo. Nem para a gruta, relâmpagos. A minha próxima compra é uma aço de relâmpagos. Nem para vento, ok? Para já não é prioridade nem melee nem arrasador, neste caso fogo. Quer dizer, aí não é, mas para já não é prioridade, é prioridade de relâmpagos. Porém, temos uma armadura para a vida. Isto é para a vida porque máximo de ABS, vida, máximo valor de ataque e máximo de vida, ok? E também tem a minha, para dar uma poupada geral nas poções azuis. Rapaziada, isto aqui é só perfeito, ok? Vocês querem ter um char que dê o máximo de dano e tanque nas métodos e bosses, esta armadura para a vida e vai ser transmutada, como é óbvio. E a nível de elmas, armaduras e escudos estamos mais ou menos resumidos, ok? Claramente faltam coisas com resistências, mas isso é S75, não nos vamos preocupar. Não é agora, como é óbvio. A nível de fogo. Aliás, a nível de resistências, pessoal, quero só dar aqui, antes de mostrar os equipes em específico, uma noção do que me falta. Como podem ver, tenho aqui sapatos contra fogo, ok? Aliás, resistência ao fogo e sapatos com res aos relâmpagos, tal como temos também colar com resistência a relâmpagos e vento, ou seja, faltam-nos a fogo. Aqui, sapatos faltam-nos o fitadouro, que é o de vento. E a nível de colares, temos colar de relâmpagos e vento e faltam-nos de fogo. A nível de pulseiras, temos pulseira com fogo, vento e relâmpagos, ok? Neste caso, então, só nos falta mesmo sapatos de vento e colar de fogo para estarmos a nível de interiores perfeito. Sapatos, pessoal, contra fogo, temos aqui melee rasador, não é? Tem vida, infelizmente não criou mais nada especial, para já vai ficar bem. Temos aqui sapatos de madeira, mais 9 com máximo de vida. Evitar flechas para a gruta, apesar de não ser, meu Deus, sempre ajuda. E uma percentagem de críticos, ok? Relâmpagos para a gruta é o essencial, portanto, sapatos para a gruta já cá cantam. Temos aqui botas em pele para usar nas métodos 45 e torre, mas estas aqui em específico eu usava para usar nas catacumbas para dropar bastante Yang, como podem ver, Yang a dobrar. Não vou desfazer delas, vou pô-las mais 9 e usar, enfim, em algum char. Temos aqui uns sapatos Kirin mais 5 que dá para as métodos, honestamente dá para as métodos por causa do bloquear. Posso farmar a nível 105 as métodos de fogo e assim tem máximo de críticos para as métodos de vida, algum stun e espadas, ou seja, também dá para PVP, tem basicamente 4 extras úteis. Contra espadas que são guerreiros e sur-armas, ok? Temos também aqui sapatos de fogo, que são aqueles que têm forte contra monstros para PVM, também é brutal para dar mais dano. E a nível de sapatos, sinceramente, se vocês pensarem, acho que não falta assim grande coisa, acho eu. A não ser os sapatos de fitadouro. É, flechas, relâmpagos, fogo, bloquear monstros e, obviamente, falta-nos então o vento, ok? Malta, a nível aqui das pulseiras, isto é um clássico, isto é um clássico, já dura desde o global. Máximo de furar e ABS e vida está brutal. É uma pulseira que uso sempre em chars tipo pequeninos. Em eventos, imaginem, chars nível baixo. Não sei, já houve aqui um evento qualquer que era preciso usar tipo um char nível baixo, nível 15, com boas equipes nível baixo. Isto era uma pulseira do caraças, acreditem. Temos aqui uma prata para nos proteger. HH e furos foi bastante barato na altura, por isso é que eu tenho. Temos uma pulseira de ébano que eu vou claramente tentar pôr a mais 8, com máximo de vida e fogo.
Já sabem, Rasador e Melee resolvido a nível pulseira. Temos. Isto aqui é uma pulseira incrível, apesar de muita gente não perceber, ok? Ela tem 15 vento, é para os mapas de 100 mais. E estamos a dobrar Orcs e Esotéricos. Nunca sabe se sai algum mapa com vento e Esotéricos no futuro. Ainda assim, Esotéricos dá para o templo, portanto, é uma pulseira que eu acho bastante útil na minha vida. E temos esta platina também com 5 ABS, 20 demónios e 20 de mortes. Enfim, apesar desta pulseira estar mista, para os dois lugares, neste caso a Torre e a Gruta, eu apenas uso esta pulseira, para a Torre. Porquê? Porque é a melhor pulseira do jogo. Uma das, eu acho que é a melhor pulseira do jogo a nível PvE, para demónios e orcs. Para quem não sabe, esta pulseira está toda ao máximo. Infelizmente, calhou 50 mm, infelizmente, não é verdade? Mas está ao máximo. Ela tem máximo de MN, máximo de demónios, máximo de relâmpagos, máximo de vida e máximo de orcs. Para quem não sabe, isto é, nós temos o máximo de vida com o máximo de relâmpagos. Só isso já é incrível, juntamente com demónios para a gruta e orcs para outros tipos de mapas que vocês vão descobrir no futuro, ok? Para quem souber, perfeito. Para quem não souber, mais tarde eu explico. Mais do que isso é, a junção de relâmpagos com orcs funciona também nesses mapas. Ou seja, está aqui uma pulseira do valor de mais de 100 wands, pelo que eu sei, de pessoas aqui nível 125, que já me deram propostas. E a nível de pulseiras, malta, estamos resolvidos. Uma pulseira low level, PvP, tipo só para desenrascar, contra o fogo, contra vento, contra a torre e perfeita gruta em mapas de nível alto também. Ok? Vento também a nível alto, já agora. Temos aqui um colar para a gruta, que eu vou pôr uma nova. Eu deixei este colar porque tem vida e isso. Honestamente, só vida chega. O que importa é vocês terem o um máximo de resistência a relâmpagos. Neste caso, a mais nova dá o suficiente. Também tem espadas. Também usava para me proteger também de guerreiros. Enfim, passando aqui ao colar de prata. É um colar que eu gosto bastante. O máximo de vida é sempre aquela coisa que me motiva bastante. Tem aturdamento e críticos, apesar de pouco, é sempre útil. E também 15 garras, que obviamente, já sabem, para me proteger dá sempre jeito. Está ali uma mistura PvM-PvP, que eu não recuso. Anda maluco. Colar de ouro. Contra flechas, neste caso PvP. Como calhou na altura, no início do servidor, era importante vocês terem flechas para a torre, porque obviamente era o início do global, flechas era o mais importante, se calhar. Agora, temos aqui máximo de vida e 5 críticos, brutal, ok? Contra PvP, contra flechas, para achar nível baixo. E temos aqui um colar que eu honestamente não sei porque é que eu tenho, mas como tem 8 de atordoar, vida, 15 espadas e ali umas flechas, adquiri-o por 2 wands na altura. Ok. E temos aqui um colar de safira, que está também perfeito contra flechas e é um dos motivos pelo qual eu acho que vou vender este colar. Só que, quer dizer, nível baixo tinha este aqui, portanto eu acho que este colar de ouro é bom para vender. Este colar de safira aqui está bom para usar contra arqueiros, neste caso Ninja Arco, e também contra garras, ainda tem 30 de reg de vida. Ou seja, temos aqui um colar bastante bom para Pomar 9, claro que não é agora, quando quiser ostentar. E a nível de colares, malta, gruta, mapas de 100 mais. Low level, não sei, PvP também, ou seja, faltam-nos o de fogo, ok? Nada de mais, isto aqui resolve-se com o tempo. Agora, passando aqui a estes brincos, quero que vocês tenham muita atenção ao calibre destes ébanos. Malta, 20 de ébano, 20 de itens a dobrar é algo que tem algum valor. Nós temos aqui 20 de itens a dobrar com 20 de demónios, gruta, e 20 de mortos, torre, ok? Ainda tem 10 de Ezreal para ir fazer umas lascas no templo. Malta, não vamos estar a brincar com estes ébanos. Estão. Respeito, eu acho que com esta pulseira e com estes ébanos, e enfim, com o conteúdo que eu quero trazer, vocês só têm que dar agora aqui uma ganda moral aqui ao vosso Paitalunia, e dizerem pá, metem esse Zedan em nível 105 porque vai dar que falar, é verdade. Enfim, falam por si, não vale a pena estar a comentar grande coisa, acho eu. Temos aqui. Estes ébanos que têm 20 de Ezreals, e 10 de Orcs, eu usava também com as 15 flechas. Era uma mistura para as métricas 45 e tal. E vejam só, 10HH, 15 flechas, PVP, não estorva, já sabem, para me defender e também mais tarde contra o Ninja Arco, vai dar jeito. Ah, pessoal, esqueci-me, esta faixa de 24 também merece o vosso apoio, honestamente. Temos aqui também os ébanos com 15 garras, 10 de campainhas e 10HH, PVP. Sinto nenhuma 9, javalizinho. Temos aqui Talismã do Vento e de Fogo. Quero pô-lo já mais um para dar o meu dano padrão.
Este vento tem 20 zodíaco, 10 de queda, 10 de gelo, 20 de terra. Este aqui de fogo tem 15 de gelo, 37 de 4 de defesa, 20 de exército, 15 zodíaco. Por acaso não sei bem se as misturas estão adequadas, não sei o quê. Se alguém perceber que me diga aí nos comentários. Eu uso mais ou menos este de defesa para dar uma defesa extra aqui no zero. Não é defesa tipo defesa, é defesa percentagem. E para concluir, tenho aqui 19% nesta faixa. Enfim, para usar num char de farm é sempre bom, não estar sempre a tirar a faixa. Sempre a tirar, a pôr, a tirar, a pôr. Aqui equipado, malta. Pá, tenho aqui esta armadura para sair relâmpagos ou vento, logo vejo. É uma armadura que eu quero rodar para sair para a torre, melee. Desculpem, para a gruta, melee, rasador ou então vento, para upar para sem mais. Não é preciso ter aço, não é preciso ter nada de mais. Desde que haja vida e vento, para mim é o essencial. E esta luzinha que vai claramente mudar, com 39 de dano médio, ainda falta irmos à loja, atenção. Isto é o seguinte: esta lua, obviamente, para já serve para 75. Não vou estar com muitas coisinhas, até porque existe a arma de missão do jogo. Portanto, não vai haver grande preocupação neste aspecto. O que é que sucede? Eu quero ter uma arma muito potente com 40 de ADM para quem? Para o Idrak. O Idrak vai ser um char nível 55 para sempre. Ok, incrível. Um grande dano. Estás absolutamente extraordinário neste jogo. Nunca vi coisa parecida. De resto, malta, vou agora então à nossa loja mostrar o resto dos equipes. Temos aqui 41 wands. Eu quero juntar para uma venenosa 40 e bons DMs. E a nível da mítica de Rubi. Pessoal, eu quero ter mítica de Jade e Rubi antes de sair de nível 75, ok? É uma regra que eu tenho. Isso aí é garantido. Venenosa 40 de dano médio. Para já tenho uma 37 DM, 5 furos, 5 stun. Está fixe, mas eu quero ter uma 40 e tal. É aquela cena dos 40. E agora vamos então. Pessoal, vou só aqui alterar a minha janela. Malta, este vídeo vai ficar com 20 e poucos minutos, mas eu sei que vale a pena. A querer estar grande vídeo. Isto aqui era essencial vocês terem noção do que é que eu tenho no jogo. E bora aqui então às lojas, ok? Eu vou alterar aqui para a minha loja, malta. Espero que já esteja a dar aqui o teu só a ver. Estou aqui só a tratar de um negócio. Enfim, pessoal, para quem estiver no Universal, ou assim, que queira comprar coisas, vou também mostrar o que tenho aqui. Eu quero mostrar também o que tenho aqui, porque tenho aqui equipes, neste caso, que se calhar nem vou vender. Esta é a minha venosa atual do jogo, ok? 37 de dano médio, 5 de furar e 5 de stun. Ela tem ali uma golpe mortal mais 3, não me perguntem porquê, ok? Eu não faço a mínima ideia. E pronto, ela está aqui. Colado ouro mais 6, um colado de prata mais 6, com 1000 de vida para vender. Angular mais 9 limpo para vender, ou seja, isto já dá. Sem capa a capa, mais ou menos. Uns gemas mais 9 limpos são 70, 170. 270. Talvez um on, 370. 390. Temos aqui uma Lumano 27TM 50kk, o que dá 430. Dá 420. Esta lua 2 wands 620. Isto aqui é 4 wands. Bah, um kkk. Enfim, eu tinha mais ou menos aqui 2kkk ainda. Tinha esta lâmina com 31 de dano médio, 12 dex. Tinha esta lua 37 de dano médio. Está-me a dar 6 wands este rapaz com proposta. Temos aqui um colar de cobre que eu acho que vou guardá-lo, ok? Se vocês se lembram, tenho aqui. Ok, só um segundo. Tenho aqui um colar mais 6. Não sei se me apetece pôr mais 9. Enfim, logo se vê. Tenho aqui este colar com máximo de vida. Se calhar era mais útil usar este menino, ok? Enfim, isso logo se vê. Tenho aqui alguns equipes do Lycan, inclusive, que tem 20 animais, 15 vento, 20 de mortos-vivos, 20 MN, 5HH. Este é um divino com 20 demónios e 15 fogo. Este era para o rasador, este era para o mapa de 100 mais, com 20 mortos para a torre, e este aqui com 20 demónios para a gruta. Era uma mistela um bocado estranha. Temos aqui, é uns 15 flechas 10-10, full rodar, imune, 2K 10 APS, ainda vale 6 João. 15 flechas, 10 ABS, 1500 de vida, isto já não vale grande coisa, infelizmente, agora as flechas. Mas pronto, basicamente é isto, malta, o meu registro de equipes. Espero que tenha sido do vosso agrado. Temos aqui também mais equipes espalhadas em vários chars, como é óbvio, que não vou mostrar agora, naturalmente. Quanto ao nosso Zayden, malta, nível 54, agora vai fazer matinzinhas, vai ficar nível 55 parado. Vou tentar ao máximo fazer o biólogo rápido, para o Papa 75. Objetivos de equipes, vocês já viram o meu resumo básico?
Só equipar aqui as coisinhas. Faixa de 24%. Tem 12 DM. Está a grande cena. Acho que nem mostrei mal. Tem 12 dano média. Tem pouco valor de ataque, porque na altura adicionei uma Leão 48 DM. Ok, 5 linhas já posso usar. PVM. Metas 45. Metas 45. Aqui queremos 10 ABS. Preto, que vou tirar para não estar a andar devagar. E é isto. Aqui está um bocado em tralha, desculpem lá. E vou abrir também. Aliás, pessoal, vou só organizar agora o inventário. E quero abrir também aqui a caixinha de nível 50 do perito, em vídeo, ok? Portanto, já vais terminar o vídeo, atenção, mas vou só acabar aqui de fazer estas cenas. Bem, bora lá então abrir isto. Ok, o que é que me dizem de ler aqui 5 horitas em vídeo? Ou no próximo? No próximo sim, no próximo vou tentar pôr então aqui este escudo de batalha para mais 9. E também mais algumas coisas além do farm. Tenho alguns assuntos específicos para falar com vocês, é verdade. É isso, pessoal. Eu vou ler também estas horas aqui no próximo vídeo. E pá, foi isto que deu agora à caixa. Ok. Cofre do perito nível 60. Vamos lá então mostrar o nosso transtorno obsessivo compulsivo de organização. Malta, vou dar aqui uma organização padrão nos inventários. Não consigo estar sem isso. Não consigo estar sem estar organizado. É mesmo algo. É chato, quer dizer, é chato não, isto é importante, a organização é um grande segredo de muitas coisas na vida, já agora. Ok, o que é que eu vou usar com. O que é que eu vou usar com muita regularidade e pouca? Isto aqui vai levar num instante mais tarde. Isto aqui é algo que não percebo. Pá, percebo para quem está a começar, eu não vou usar isto, não é óbvio. Deixa-me vir aqui dar uma limpada no meu inventário. Nível do líder é o seguinte, eu não tenho grandes chás a upar. O mental vai para sozinho. É, eu acho que. Não, quer dizer, o cura. Ok. Não, não. Já ia fazer porcaria. Isto aqui. Lá se usa no V2. Quer dizer, não. Ai, meu, esquece. Pessoal, eu sou um bocado chato com estas coisas porque eu realmente acho que isto estorva bastante no inventário. Tipo. Mas pronto. Enfim, bora lá então só acabar aqui o vídeo. Deixa só pôr isto aqui tudo mais ou menos pipi. Temos aqui uma luva de 7 dias para usar mais tarde também. Perfeito. É. Está bom já. Isto vou usar em vídeo no próximo, fica já aqui. Isto aqui convém guardar também. Vou usar tipo. Não sei. É, ok, malta, está mais ou menos feito. Sinto-me melhor. E é isto. Espero que vocês tenham gostado daqui do registro de equipamentos. Isto foi o vídeo para vocês perceberem como é que as coisas estão a decorrer aqui no meu, nos meus chás em si, na minha saga brutal que está a acontecer agora. Neste caso, com mais guerreiros do que outra coisa, mas. Vou criar o mental também no próximo vídeo, acho que vai ser esse o tema do vídeo, criar o mental, upá-lo, ler aqui algumas auras, upar alguns itens, enfim. Melhor do que não trazer vídeos é trazer alguma coisa, é sempre bom. Penso que sim. E eu vou ter coisas mais específicas, como é óbvio, variedade, mixtapes, melhoramentos. Estou a cozinhar um vídeo que é 100 itens para mais 9, seja venenosas, safiras, qualquer tipo de item para mais 9. Vou andar a fazer muito, muito melhoramento para mais 8. E pronto, vai ser mais ou menos isto. Alguns vídeos vão ser menos bons que outros, como é óbvio, mas acho que é melhor trazer tipo um vídeo semanal, mesmo que seja chota, do que não estar a trazer. Acho que é a minha opinião. Mas comentem sobre isso. E isso, rapaziada, vemo-nos numa próxima. Fiquem atentos ao próximo vídeo. Meu nome é Lunia. Fiquem bem. Grande abraço.